A gravação. Iniciou a gravação. Ok. Boa noite a todos. Hoje, dia 29 de setembro de 2022, estamos reunidos na sala virtual aqui com o professor André, com o Felipe Cardoso Floriano, para defesa de estágio do curso técnico em agropecuária, integrado ao ensino médio. Nós temos aí o tempo que for necessário, tem também um representante da coordenação do estágio, acho que aí é a Johanna que está conosco, e o link o professor André nos cedeu gentilmente aí para a gente fazer essa gravação. Só, Felipe, eu vou te lembrar das questões aqui rapidinho, tá? Usa o tempo que você precisar, tá, para apresentação. No momento que você começar a apresentação, a gente vai desligar nossas câmeras, desligar nossos microfones, para ficar mais tranquilo para você também, né? Melhor na gravação. Sim. E se tiver algum problema no decorrer de conexão, qualquer coisa que tenha no decorrer da apresentação, você pode ficar bem tranquilo, a gente retoma sem problema nenhum, tá ok? Certo. Professor André, gostaria de fazer alguma fala anterior? Não, só agradecer o convite, fico muito honrado e desejar uma boa sorte aí, uma boa apresentação para o Felipe. Tá ok. Felipe, então fica bem tranquilo, tá? Não tem problema nenhum. Faz do teu jeito, com a tua fala. É bastante experiente aí, tranquilão, tá bom? Vou Certo. desligar aqui, então, se fique à vontade, tá bom? Boa noite a todos. Meu nome é Felipe Cardoso Floriano. Eu sou da turma do 3º D de 2018 a 2020. Hoje irei fazer a apresentação do meu estágio, que é a criação para comércio de peixe, sendo peixe a tilápia. Como orientador, eu escolhi o professor Luiz Antônio Bilk. E para minha banca, o professor André Luiz Gonçalves. A identificação da empresa que eu fiz. Como nome fantasia, piscicultura, Cláudio Renato Rocha. O endereço é Propriedade Rural, Estrada Geral Alvorada, na Praia Grande, Santa Catarina. A apresentação, a razão social, proprietário e supervisor de estágio é o senhor Cláudio Renato Rocha. A atuação foi na área da piscicultura. O período de realização foi 2/1/2020 a 3/2/2020, uma duração de 184 horas. Como iniciar na piscicultura? A piscicultura é basicamente a criação para a venda de peixes. A piscicultura é a fase que eu pego o peixe como alevino e faço ele até a terminação, para um intuito de venda. Por que eu iniciaria nessa área? Pois a piscicultura hoje está sendo muito desenvolvida aqui no Brasil, sendo um ponto muito interessante, pois está crescendo a massa de pessoas e está precisando mais de carne. E a piscicultura é uma fase fácil e rápida de produzir carne. Eu quero iniciar na piscicultura. Como eu tenho que fazer? O que que eu tenho que fazer para iniciar? Primeiro, eu tenho que pensar no local, aonde eu vou fazer a minha área da piscicultura. Eu vou procurar uma área mais aberta, uma área mais longe. Então, o que que eu sugiro a fazer isso? O local tem que ser perto de algum açude, alguma nascente. Ou tu tem que fazer um poço para eu poder começar minha piscicultura. Outras variáveis como o clima. Nós aqui na região do Rio Grande do Sul é um clima muito bom, clima subtropical, um clima que não varia muito a situação. Aqui mesmo na nossa região do litoral não vai dar uma variável de muito grande de calor ou muito frio. Então, nós sempre estamos numa média boa. Outros argumentos, ou o que que eu vou escolher de peixe para iniciar na piscicultura? Nós podemos escolher lambari, tilápia, carpa, pacu, tabaqui, entre outros peixes, porque o nosso clima é muito bom para isso. E por que eu vou escolher algum desses peixes? Ah, eu sonhei que eu ia escolher um peixe, um lambari. Eu sonhei que eu ia escolher o lambari. Daí eu vou lá e crio o lambari? Não, tu tem que ver
o que é mais sustentável para ti, qual se encaixa melhor na região, dá uma pesquisada na região para saber qual é o peixe resultando uma melhor capacidade. Como, por exemplo, o senhor Cláudio Renato escolheu a tilápia. Ele viu que era um bom custo-benefício para ele. Tem alguns sistemas da piscicultura, que é o sistema de açude intensivo tradicional, que seria um açude cavado e feito como as práticas normais. O semi-intensivo, feito de poços, fazendo em caixas de água, piscinas, esse seria o semi-intensivo, que precisa de uma maior quantidade de oxigenação na água para os peixes sobreviverem. E tem o super-intensivo, que seria açudes grandes, com pequenas redes ou cercas para os peixes não fugirem, com uma alta população de peixes em um curto espaço, onde seria uma maior estresse para os peixes, esse não sendo muito indicativo hoje. Hoje, os mais normais são o intensivo tradicional, que é em forma de açude. A ração, qual é a ração que eu vou escolher? Eu vou escolher a mais baratinha, porque daí eu vou gastar menos, eu vou escolher a mais cara. A ração tem que ser uma boa pesquisada, ver qual é a proteína da ração, a parte energética, o que ela vai te dar bom e mal para o peixe. Eu sugiro ir nas de média para mais caras, porque é uma maior densidade de proteína para o peixe vai se desenvolver mais rápido. Se tu quer os 6 meses correto para a alimentação do peixe, para ele virar de um alevino para uma fase adulta, 100% com a melhor qualidade de carne. Então, eu sugiro uma ração melhor. E também tem que saber o comércio. Como é que vai ser o comércio? Eu vou vender para meu vizinho. Se eu vender para o meu vizinho, eu posso botar um preço mais alto, eu posso cobrar mais dele. Mas não é 100% que eu vou ganhar sempre. Ah, todo mês ele vai comprar de mim. Não é isso. Hoje, o maior foco quando eu estou fazendo a piscicultura para o comércio é o frigorífico. Eles vão pagar menos? Vão. Mas eu sei que todos 6 meses eu vou fazer 50 mil peixes para aquele frigorífico. Então, tem que ver qual é a melhor variável para ti. Sendo hoje, basicamente, os frigoríficos a melhor forma de vender os peixes. Para eu iniciar a minha piscicultura, depois de saber esses tópicos que eu já falei, eu tenho que saber como eu vou fazer a preparação do açude. Eu hoje vou explicar como eu fiz no meu estágio. Foi um açude cavado. O que eu preciso fazer para eu ter esse açude? Como é esse açude? Primeiro, eu preciso da disponibilidade da água. Essa é a parte mais importante do açude. Por quê? É a entrada e saída da água. Hoje, eu preciso de 1,5 metro, de 1,5 metros por segundo de água entrando e saindo por 1.000 metros quadrados. Sendo 5.000 metros quadrados, eu multiplicando esse número por 5, para eu ter a maior oxigenação, limpeza da água. Fonte de água. A fonte de água eu posso ser de rios, lagoas, açudes, nascentes. Eu posso fazer até uma forma de buscar água em dutos. O seu Cláudio tem uma nascente próxima, onde facilita essa entrada de água. Onde eu trabalhei para fazer os desvios de água para chegar até os açudes. Queda natural. O que seria uma queda natural? A queda natural é uma vantagem para o meu açude. Ah, eu quero preparar o meu açude. Eu já sei que eu tenho a disponibilidade da água, a fonte da água. Mas o que é essa queda natural? É como a água vem até mim. Se eu preciso bombear uma água.
O seu Cláudio tinha uma nascente vindo direto para os açudes, então não precisava bombear essa água para dentro dos açudes. Caso eu não tenha essa queda natural, eu preciso gastar mais tempo, energia, vou gastar com eletricidade para puxar essa água. Lagoa de decantação, o que seria isso? Seria uma água reserva. Ah, eu estou no tempo de seca, os meus açudes estão baixando, a minha fonte de água não está rendendo para isso. Eu preciso de uma lagoa de decantação, é onde eu vou puxar essa água da lagoa, que está basicamente parada, para esse meu açude. É uma água extra. Uma parte também muito importante é esse tipo, o tipo do solo que eu quero. Qual é o tipo de solo que eu quero para um açude? Eu prefiro o solo argiloso. Por que um solo argiloso? Porque um solo argiloso tem menos filtração de água. Um arenoso, tu vai perder água mais rápido, tu vai ter uma desvantagem. Hoje, uma média de solo tem que ser 35% argiloso. Como eu vou saber se o meu solo é argiloso? Eu vou pegar uma amostra e mandar para eles analisar a amostra no solo. Essa amostra tem que ser na propriedade, bem em cima, onde tem que ser o açude. Por quê? O tipo do solo pode variar muito rápido, em cerca de 100 metros. Então, eu sempre tenho que ter essas análises de solo. Mas, assim, se eu já tenho todas as outras disponibilidades de água, fonte d'água, queda natural, e sei que eu vou fazer no meu açude ali, e o meu solo é argiloso, é arenoso, eu posso fazer uma forma que é muito comum, que é alonando por baixo. Eu cavo meu buraco, boto uma lona e meto mais 30 centímetros de terra em cima da lona, fazendo assim, não ter sucção do solo, puxando a água, e também eu botando 30 centímetros de areia por cima da lona, eu tenho mais durabilidade dessa lona. Eu tenho um açude que vai ter uma maior vida útil. Limpeza e escavação. Agora que eu já tenho todos esses tópicos que eu falei, eu vou fazer uma limpeza no meu terreno. Eu vou tirar árvores, pedras e deixar o meu terreno mais nivelado possível, para eu ter essa escavação, que é onde eu faço meu açude. Eu já tenho uma planta de como eu vou fazer meu açude, eu já tenho uma média que o meu açude vai ser desse jeito. Então, eu vou escavar. Compactação. Já fiz os procedimentos, eu vou pegar um rolo compressor, um trator que possa fazer essa compactação para ter mais durabilidade, bater água e nós não perder muito do nosso açude. Nós temos uma maior vida útil, essa compactação para compactar o solo. Plantação de grama. A plantação de grama é feita sobre as crinas do açude para nós ter mais segurança. Por que eu não vou plantar árvores? Porque árvores criam raiz, que é um problema no futuro. A árvore atrapalha a locomoção de maquinários, árvores caem folhas, fazendo sujeira no açude, fazendo ter que limpar mais vezes, na hora de nós fazer a retirada atrapalhar. Então, o importante é plantar a grama, só para dar uma segurada na crina do açude. Aplicação de calcário. Serve para medir a acidez do solo. O que eu preciso para aplicar calcário? Eu tenho que saber qual é a base de calcário que eu tenho que fazer. Normalmente é usado 200 gramas por metro quadrado. Adubação. Adubação é muito normal nós usar adubo animal ou podemos usar o vegetal, mas o animal é mais fácil de conseguir. Eu tenho uma criação de suíno perto da minha propriedade. É mais fácil trazer aquela
aos estercos dos suínos. No caso do seu Cláudio, era feito com estercos de galinha, que ficava muito próximo dali, mas usava 200 gramas por metro quadrado. O esterco de galinha é usado menos quantidade, pois ele tem mais variação que o esterco do porco ou do gado. Medidas do açude. Agora nós vamos saber como é que eu vou preparar meu açude, como ele vai ser. Eu botei uma flechinha ali embaixo, uma flechinha azul, onde está mostrando a declividade. O que é uma declividade? É um ponto ao outro do açude. Uma beirada do açude vai ser mais alta que a outra. Por que vai ser mais alta que a outra? Porque nós queremos, na hora de pegar os peixes, nós temos que botar água para baixar para um lado. Porque se nós baixar reto, vai ter mais dificuldade de fazer essa retirada dos peixes. Se eles ficar só na ponta do açude, é meio açude, quase nada de açude para nós poder trabalhar em cima. A declividade num açude grande, como o açude do seu Cláudio, é de 0,5. Mas com açudes pequenos, podendo ser até 2%. O nível da água. O nível da água na beirada de um lado do açude deve ser de 1,20 m por aí. E chegando até o outro lado do açude, onde é mais baixo, seria de 1,70 m, tendo uma declividade de 30 a 50 centímetros. Borda livre, uma coisa muito importante para épocas que chover não transbordar o açude, nós não ter deficiência na parte da água ali, nós ter uma quantidade de terra acima do açude. A crista seria a parte de cima do açude ali, onde nós plantamos a grama. Ela tem que ser mais ou menos de 1,5 m a 4 m. Por que chegando mais a 4 m? Para nós podermos passar trator, passar maquinário, nós ter essa locomoção mais fácil. Os taludes são essas duas flechinhas roxas que eu botei aí embaixo. Um lado tendo um declínio de 90 graus, mais ou menos. E a parte de dentro do açude tendo até 2/3 da crista, para nós ter nós segurar mais o açude, nós ter uma entrada mais fácil no açude, nós trabalhar melhor nesse açude, o açude ter mais vida útil. E o tamanho total da crista seria da parte mais baixa do açude ali, de 1,20 m, e os 40 centímetros da borda, então seria mais ou menos 1,60 m. Propriedade. A propriedade do seu Cláudio conta com 6 tanques, um deles sendo o berçário. E nós também temos no local um galpão aonde se encontra ferramentas e rações. Esse galpão é dividido no meio com 2 cômodos, um cômodo onde fica uma cozinha pequena e um banheiro, e no outro sendo a sala de ração, que é fechada para não entrar animais, para nós ter melhor, deixar a ração em melhor estado, e uma pequena varanda ali, uma areazinha para o maquinário, onde fica um tratorzinho, fica a roçadeira, algumas ferramentas que vai ser usado durante o dia. Algumas imagens dos açudes. Esse primeiro açude tem uma tela em cima, tem uma rede. Essa rede eu vou falar mais para frente para que serve. Agora, as medidas dos açudes e a quantidade de peixes. Esse berçário seria 6 mil metros quadrados, com uma população de 28 mil peixes. Do lado, na figura 3, 5 mil metros quadrados, com uma população de 15 mil peixes. Mais algumas imagens, tanque 3 e o tanque 4, figura 4, com 4 mil metros quadrados, 12 mil peixes, figura 5, com 7 mil metros quadrados, população de 20 mil.
Pode notar que é uma variação de 3 peixes por metro quadrado. Por que é 3 peixes por metro quadrado? Porque lá nós temos aeradores. Normal, na fase terminal dos peixes, é ter 2 peixes por metro quadrado. Mas como nós temos aeradores, nós temos uma fase boa dos açudes, açudes são bons, nós conseguimos ter um peixe a mais por metro quadrado na hora da terminação. E esses dois últimos açudes foi onde eu trabalhei mais, que foi onde foi largado os peixes do berçário aí, que são 4 mil metros quadrados com uma população de 12 mil peixes. Totalizando, o total de peixes sendo produzidos ali era mais ou menos de 75 mil peixes. Claro, tinha uma rotatividade de peixes. Ah, sai 15 mil, entra 15 mil e assim vai, para ter um ciclo ali e não ser um bate-volta. Ah, terminou isso e agora nós vamos fazer outra remessa. A tilápia. Por que o seu Cláudio preferiu a tilápia? A tilápia é um peixe de água doce, tem uma quantidade significativa de ômega 3. Ômega 3 é bom para o cérebro. Ela tem uma gordura boa que diminui o risco de doenças cardíacas e cardiovasculares. Ela reduz os processos inflamatórios. Por que as pessoas vão comprar a tilápia? A tilápia é o melhor custo-benefício. A tilápia hoje, para a parte estética de quem quer emagrecer, ela tem uma gordura muito boa, ela tem pouca gordura, na verdade, ela tem mais carne, então ela serve muito para emagrecer. O seu Cláudio preferiu a tilápia porque custo-benefício para ele compra barato, tem uma melhor variação de venda. A tilápia na região, ela não, é raro ter doenças, ela tem um índice baixo de mortalidade. Então, ela é mais fácil de eu produzir, ele tem uns tanques muito bons. Mesmo assim, fica muito fácil. Ele contando para mim que nunca teve alguma doença ali nos açudes dele. Agora eu vou falar de algumas instalações, como, por exemplo, essa figura 9 sendo uma caixa de nível, o sistema de monge. Por que ele tem essa caixa de nível? Porque os açudes dele são grandes. Então, essa caixa de nível serve, ela fica na parte mais baixa do açude, ali 1,70m, 1,50m, para saída de água mais rápido. Como vai entrar muita água, tem que sair também muita água. Ali na figura 10 está a planta de caixa de nível, que são placas de madeira com um cipilho dentro, para filtragem de água, limpeza da água. Ali, nós limpando uma vez por semana essa caixa de nível. Outra instalação, o monitoramento hidrometeorológico de atmosfera e volume da água. Esse era mais usado pelo técnico que em 15 em 15 dias, para ver como é que estavam as coisas ali. Temperatura da água que devia estar para a tilápia, que é o peixe do seu Cláudio, devia ser de 26 a 32 graus. Mas sempre que nós ia lá olhar, estava 27, 28, dando uma temperatura muito boa. Transparência da água. Transparência da água era feito tanto ali como outras formas de maquinários. Transparência da água é para dar melhores condições para os peixes. Saber os plânctons que tem na água. Plâncton serve também para a alimentação dos peixes, uma proteína a mais. Oxigênio dissolvido, 1,2 miligramas por litro. Oxigenação da água ali, sempre os peixes muito bem. Quando não atingia isso, nós já estávamos ligando os aeradores. O aeradores era mais ligado durante o dia que a noite, porque os peixes tem um menor índice de oxigenação à noite. O pH da água, o nível de acidez da água, devia estar de 6 a 8,5, sempre estava 7,5, 7,6.
os compostos nitrogenados, a amônia, nitrito, nitrato, prejudicam a saúde do peixe, então nós sempre buscava menos. Nós fazia esse ciclo da água muito rápido para a limpeza da água e nós ter esse ciclo e não ter esses compostos nitrogenados. Maquinários dos açudes. Aí, como eu falei, os aeradores, nós tínhamos 7 aeradores, 2 aeradores sempre nos açudes maiores e 1 nos menores, para fazer essa oxigenação da água. Aqui está a chave dos aeradores, que botão verde liga e botão vermelho desliga. Como é esses aeradores? Eles têm essa corda nos dois lados do açude. Num lado do açude vai um fio elétrico bem encapado. Os aeradores puxam água por baixo e soltam por cima, fazendo assim oxigenação. Entrada e saída de água. Podemos ver que na figura 16, os dutos de água, ali é a entrada da nascente. E na figura 15, essa, a água que entra na nascente entrando no açude. Esse açude da figura 15 foi um dos açudes que eu enchi. Ele estava vazio quando eu cheguei lá e nós fizemos um desvio de água para entrar e ele encher. Na figura 14, há uma engembração. Um açude foi feito depois do outro, não tinha como chegar água lá. Então nós fizemos água de um açude para o outro. É recomendado? Não é muito recomendado. Por quê? Porque não é muito recomendado. Porque se um açude está com a doença, é capaz de transmitir para o outro açude a doença. Mas como não tinha outro método de chegar água nos açudes da frente, então nós fizemos fazer essa forma, escape de água. Atividades envolvidas no estágio. Desvio de água, como eu falei, nós fizemos essas barricadas. Ah, a água não passava toda, ela deixava um pouco para trás, mas já foi o suficiente para levar a água até o açude. Aí tá algumas barricadas que nós fizemos com um saco de ração, com terra dentro, fazendo essas barricadas. Na figura 17, ó, é o duto ali na ponta, tá o duto para entrar no açude. E na figura 18 é apenas um desvio. Uma das atividades diárias que eu fazia todo dia, 3 a 4 vezes por semana, eu e outro peão, uma roçadeira cada um, ia cortando em volta dos açudes, volta de 4 metros do açude. Por exemplo, esse da figura 20, da figura 19, tinha mais ou menos 4 metros, daí nós dois ia. Num dia ela não conseguia fazer todos os açudes, por isso que era dividido em 3, 4 dias. Atividades desenvolvidas no estágio. Essa daí foi uma atividade muito interessante para mim, onde eu entrei realmente nessa área da piscicultura, que foi na hora que nós tiramos os peixes ali do berçário e fomos transportar lá para trás. Que ali na figura 22, dá de ver uma água entrando, que é outra forma de duto, que é em forma de canos. Essa água entra e sai em outro lugar. Ah, na figura 23 está a rede. Nós estávamos baixando a água e passando a rede para fazer a captura dos peixes. Outra atividade desenvolvida do estágio foi nós botar em média 100 peixes por caixa e fazer a pesagem. Aí tinha em média umas 12 a 15 caixas que nós levava menos de 4 minutos para o açude, para não rolar estresse nos peixes, para não eles não perderem muita oxigenação, eles ficam mais ou menos 4 minutos, 5 minutos sem ar, sem água. Aqui na foto 25, é o seu Cláudio pesando as caixas de peixe para saber o peso médio das caixas, para já ir anotando e saber o cálculo de ração futuro, quanto tempo eles vão crescer. E na figura 26, nós já botando nos açudes os peixes, forma manual. Na figura 25, dá de ver a moto que nós usávamos para carregar, sendo uma maneira mais rápida. Os açudes do seu Cláudio eram muito bons porque era um açude que ficava muito perto um do outro, daí nós conseguíamos ter essa locomoção mais rápida.
Algumas atividades feitas em 15 em 15 dias, com a ajuda do técnico. Na figura 27, podemos ver o seu Cláudio tarrafiando. Aquela tarrafa deve ser uma tarrafa de 12 braças, com uma malha 3 ou malha 4 para a captura dos peixes, para nós poder fazer o peso médio dos peixes, 15 em 15 dias, saber o cálculo de ração. A ração que nós usava era essa ração da Laguna, uma ração muito boa. As rações também são suplementadas com vitaminas, minerais essenciais para a saúde e bom crescimento dos peixes. Essa ração tinha uma grande quantidade de proteína. Essa ração devia ser 4 a 6 milímetros. Já para a ração de peixe adulto, essas aí da ilustração. Ali na figura 29, nós conseguimos ver como era mais ou menos a parte de dentro da casa ali, da ração ali. E também essa ração é mais proteína para nós dar para os peixes. Nós não trabalhávamos com ração de farelo. Aí uma tabela da biometria, que é saber a fase da criação, peso dos peixes por grama, densidade, tipo de ração, tratos por dia. Mas nós trabalhávamos só do berçário 2 até a engorda, até a finalização. Berçário 1 nós não trabalhávamos, nós já comprávamos os peixes ali com 5 a 6 gramas. Por isso que eu falo que a engorda ali era 2 peixes por metro quadrado, daí nós já calculávamos por essa média, para não fazer uma superpopulação nos açudes. E os tratos por dia era de 1 a 2 tratos. Mas quando chovia, nós fazíamos só um trato. Por quê? Porque os peixes não sentem tanta vontade de comer quando está chovendo. Daí isso dava um desperdício de ração. Aí são atividades diárias que eu tinha lá na propriedade do seu Cláudio, que é trato de ração, eu levando ração. O comedouro dos peixes estava estragado, então era feito de forma manual. Eu estava com um balde de ração, ia fazendo toda a volta jogando ração. Por que eu fazia essa toda a volta? Porque se eu jogasse tudo num local, as tilápias são peixes territorialistas. Elas iam brigar por aquela ração. Algumas assim tendo estresse, algumas comendo mais, outras menos. Assim eu fazia a volta e conseguia tentar fazer uma alimentação mais razoável. Claro, tinha pontos que se alimentavam mais, que tinha mais esse estresse, mas eu fazendo isso dava menos estresse para os peixes. Cada açude tinha uma quantidade certa de rações para eu alimentar os peixes. Outra atividade que eu desenvolvi lá foi essa cerca aí. Essa cerca basicamente era para nós marcar o território do seu Cláudio, nós saber até onde ia o território do seu Cláudio, e também porque o vizinho tinha criação de gado, para não passar para cá, nós fizemos essa cerca. Como nós fizemos essa cerca? Nós fomos na parte superior ali da propriedade do seu Cláudio, cortamos madeira, pegamos garfo e pá, abrindo buraco, botando os troncos, rodeando com arame farpado, pregando, fazendo uma cerca bem firme e resistente para o nosso objetivo. Influencia para as tilápias? Não influencia, mas foi uma atividade que eu fiz durante o estágio. Agora eu vou falar sobre algumas pragas encontradas dentro do estágio. Essas pragas foram de forma direta. Por que de forma direta? Porque elas comiam os peixes. Esse é o biguá. O da figura 35 é o biguá, é um passarinho aquático. Ele fica se alimentando principalmente de peixes pequenos. Claro, um biguá adulto ele vai pegar peixes grandes, mas com menos frequências.
Esse biguá é aqui da região, tem bastante lugar, e lá nós pegava eles direto, tinha bastante biguá lá. O mussum, esse mussum foi pego, nós achamos esse mussum já dentro do berçário, onde prejudicou o nosso berçário, porque ele se alimentou bastante, ele já estava grande quando nós encontramos ele. Como nós encontramos só na hora de esvaziar, porque nós não temos como saber se tinha um mussum lá dentro. Como é o controle de praga? O controle do biguá, por exemplo, é aquela rede que eu falei lá no berçário que eu ia comentar mais adiante. Essa rede é um nosso controle mais eficaz do biguá. Ele ou não passa da rede para entrar no berçário, ou ele fica preso. Isso ajuda o controle ali onde eles fazem um maior banquete deles, tendo peixes menores ali. Os peixes grandes, quando eles iam em açudes maiores, nós tentávamos espantar, mas, claro, não tem 100% de certeza que eles não vão comer. E o mussum, o único controle dele é não deixar entrar nos açudes. Esse daí entrou por um acaso, por causa dos dutos, provavelmente, e não tem um... Quando ele está lá dentro, não tem uma forma certa de controle. Isso daí foi retirado na hora do que nós fizemos a retirada do berçário, que ele estava lá dentro. Agora nós podemos falar de uma praga encontrada dentro do estágio, de forma indireta. Por que de forma indireta? A ratouro não é originalmente daqui, ela é trazida da região norte. Ela foi trazida para cá, para a criação, não deu certo ali na região da Praia Grande, soltaram na nascente, onde se criou muita. Essa ratoura ataca de forma indireta, porque ela ocupa espaço no açude e os girinos, que são a fase primária deles, se alimentam até de ração. Controle da praga. Controle da praga foi nós retirando todas as rãs em volta dos açudes. Elas ficam basicamente na parte da beirada do açude. Daí nós passava a rede em todos os açudes retirando. Aí tem uma grande quantidade. Claro que essa grande quantidade não vai virar uma rã touro no futuro, mas elas estão atacando nossos peixes de forma indireta no começo. Meu estágio foi basicamente um aprendizado, uma área que eu não sabia ainda, que eu já tinha estudado dentro da sala de aula com o próprio professor Bill, que nós tínhamos aprendido umas partes desse meu estágio da piscicultura, mas nós não tivemos bastante carga horária, nós não tivemos as aulas práticas. Aqui no meu estágio eu aprendi a fazer bastante coisa, eu aprendi como é que funciona, que não é tudo na teoria, tem a prática também. E quero fazer agora meus agradecimentos, principalmente ao professor Bilk, que me ajudou toda essa jornada, que foi desde do meu estágio, e esses 2 anos que ficou pendente aí por causa da pandemia e etc. Quero agradecer também ao professor André, que está aqui na minha banca e está tendo essa disponibilidade do horário, mesmo sendo fora de horário da própria escola. E principalmente o seu Cláudio, que como eu fui o primeiro e o único aluno que fez lá com ele, ele conseguiu todos os documentos para eu poder fazer lá com ele. Ele conseguiu também um lugar para eu ficar durante esse mês que eu fiquei lá. E também a boia, que eu fiquei esse mês todo lá e ele pagou tudo isso para mim. E agora gostaria de saber algumas perguntas. Muito bem, Felipe. Que maravilha. Professor André, passo a palavra para ti rapidamente. Olha, foi uma... Bom, em primeiro lugar, meus parabéns, Felipe. Muito legal seu estágio, seu trabalho. Você contemplou tanta coisa que deixou espaço para pouca pergunta.
Mas eu fiquei super curioso com algumas coisas, né? Bom, antes de mais nada, sua apresentação foi muito boa. Ela poderia ter sido um pouco mais sucinta, mas como você tem muita coisa para falar, né? Você poderia ter reduzido um pouco, mas isso de forma alguma não comprometeu. E quando a gente faz uma apresentação, Felipe, a gente presta atenção. Eu vi que tem alguns errinhos aí, nada grave. E mesma coisa no seu relatório. É sempre bom prestar atenção, tá? Como esse processo aqui é um processo de aprendizado também, então cabe a mim colocar essas questões, tá? Então, para sair no seu futuro, na sua futura vida profissional, você vai ter essas situações, então é sempre bom prestar bem atenção, né? Dar uma revisada, enfim, né? Então, como eu estava falando, seu estágio, dá para ver que você trabalhou muito, que você fez muita coisa e que aprendeu bastante. Isso, para nós, professores, é o que nós mais desejamos, principalmente sendo numa área de produção direta, né? Então, eu acho que você acertou em cheio, né, em fazer esse estágio, escolher esse local de estágio. E você teve o luxo de ter a orientação do professor Bilk, que é o um nome na questão da piscicultura, né? Agora, tem algumas perguntas. Bom, primeiro, por que tilápia? E aí eu já pergunto e já faço um comentário. A tilápia, se não me engano, é um peixe exótico, não é isso? Isso. É um peixe exótico. E por quê? Porque você me desculpe, eu tenho uma ignorância muito grande em relação a essa área. Mas eu entendo que nós temos uma diversidade muito grande de peixes no Brasil, principalmente se for para a região amazônica. Né? Mesmo aqui, acredito que a gente tem uma certa diversidade. E por que a tilápia e não outros peixes? Como o seu Cláudio falou comigo, o seu Cláudio procurou essa tilápia, porque a tilápia tem um melhoramento genético da própria tilápia, que é uma produção muito rápido e também produz mais carne. E a tilápia também, para nossa região, hoje já está normal, sendo a nossa região Subtropical, tá isso, certo? subtropical, já tendo a. Ela já está adaptada para a nossa região, então não ia mudar muita coisa. E hoje a tilápia já tem a própria ração para tilápia. É mais fácil buscar as coisas para a tilápia. Certo. Uma pergunta ligada, de certa forma, associada a isso, é a questão da alimentação. A ração é toda comprada? Não se pensa em ter um tipo de ração, sei lá, produzida, é possível ter alguma ração produzida no local? O professor André, assim, ó, eu até conversei com o seu Cláudio sobre isso e ele não conseguiu. Ele falou que a produção era mais rápida assim, que ele fazia daquele jeito. Então eu busquei pesquisar sobre se dava de fazer outra forma, se dava de fazer 100% orgânico. Mas daí eu cheguei a um resultado: tilápia é um peixe carnívoro. Tilápia também, ela precisa de muita proteína. Se eu fazer, vamos dizer, de forma orgânica, eu ia ter que comprar farelo de milho, batata, até a própria banana com casca, onde faz o colágeno, para fazer a alimentação dos peixes. E com a soma de tudo isso, sairia mais caro que a própria ração, que hoje está mais fácil, mais barato até. É que eu fico pensando sempre nas potencialidades da nossa região, né? Nós temos muita criação nós temos, né, produção de banana, de arroz, enfim. É só uma mandioca, né? É só uma curiosidade Isso. que eu tenho, mas enfim. Outra pergunta que eu faço é em relação às pragas. E eu vi ali, isso não dá problema. Por exemplo, o bigual é uma espécie nativa, né? E Sim. no eu bigal morto ali na rede, isso não dá problema com a ambiental, não? O próprio Mussum, né? O professor André, eu até ri, brinquei, né, com o seu Cláudio. O seu Cláudio é um homem bem grosso, como se fala. Ele
falou que com ele nunca deu problema. Era o jeito que ele achou a melhor solução, que ele não tinha encontrado outra solução. E para ele não ter a perca do patrimônio dele em si, ele fazia essa prática, que eu não achei uma prática ruim também. Certo. Tá. Outra pergunta. E quais são seus planos agora? Você se formou em técnico e... Quais são seus planos? Professor André, antes da pandemia, quando eu estava no terceiro ano do IF, eu até estava procurando ser engenheiro agrônomo, buscar mais essa área. Depois que deu a pandemia, deu novos aprendizados, outras caminhadas, outras jornadas, eu vejo que eu não estou mais puxando para essa parte técnica, e sim para outras partes. Como, por exemplo, hoje eu estou trabalhando numa loja de carro, eu estou me dedicando a isso, eu já tenho algumas coisinhas a isso, então eu acho que eu vou continuar nessa área, fazer administração, outra faculdade puxando para essa área. Sim, claro, vida cheia de... Não é porque você fez técnico agrícola que você tem que seguir essa área, claro. Isso, né? Mas é que eu, como professor, eu vejo que você se identifica, é muito nítido que você se identificou muito com a atividade, a forma como você apresentou o seu trabalho, o seu relatório, dá para perceber bem que você se dedicou muito e que você aprendeu realmente sobre a atividade. Então, foi muito nesse sentido que eu fiz essa pergunta, porque, enfim, né? Tudo indicava aí pelo que você apresentou, pelos elementos que você colocou na sua apresentação, que você seguiria essa atividade. Mas, claro, né? A vida é cheia de caminhos, quer dizer, de muitas possibilidades, e eu te desejo assim, que você tenha muito sucesso na sua vida profissional, que você saiba que a gente lá no Instituto estamos sempre às ordens do que você precisar. Né? Se nossos caminhos se cruzarem aí mais à frente, nós estaremos sempre ali. Uma vez aluno do Instituto, você não deixa de ser aluno nunca mais. Né? Você vai ser sempre da casa. Então, mais uma vez, eu quero agradecer muito a confiança de você ter me convidado para fazer parte da sua banca. Quero parabenizá-lo e parabenizar também o professor Luiz Antônio Bilk. Tá? Muito obrigado. Muito bem. Uma das defesas que o professor André mais falou, sinal que foi interessante. Eu agradeço já de antemão ao professor André pelo sempre estar disposto aí a nos estar colaborando, principalmente fora de horário, né? Agora já são 8 horas da noite. Parabenizar você também, Felipe, pelo teu empenho. Também quero fazer alguns registros aqui, já que nós estamos gravando, e até a tua apresentação foi muito boa, né? Você teve uma gesticulação, né? Foi diferente, assim, você deu uma aula, né? Estava se sentindo dentro de uma sala de aula. Isso é muito importante, né? Essa desenvoltura toda, e a gente vai desenvolvendo aos poucos. Mas eu quero frisar bastante aqui, o Felipe é uma pessoa muito humilde, né? Até no palavreado dele, assim, né? A forma de se expressar e tal. E isso a gente tem que valorizar bastante. Felipe, só para ficar o registro, então, algumas coisas assim que se falou, a gente fazer algumas correções, tá? Mas sem nada para diminuir o teu trabalho, tá bom? Certo. Nos adubos ali, se colocou os adubos. Na realidade, professor André, tem condições de produzir tilápia? Por que produzir tilápia? Primeiro que a tilápia é extremamente rústica, ela sobrevive em espaços confinados com baixo teor de oxigênio, então isso facilita porque outros peixes precisam de oxigenação artificial. Ela, ao contrário do que o Felipe falou, ela é um onívoro. Naturalmente, ela se alimenta de fitoplânctons ou plâncton, de animais bentônicos, de frutas, de vegetais. Ela tem uma gama de alimentos muito grande. Então, se poderia alimentar com outros produtos tranquilamente. Porém, a nossa janela de criação de peixes na região, ela é muito pequena, né? Como o peixe é um pecilotérmico e ele se desenvolve de acordo com a temperatura da água, nossa janela de criação aqui vai de setembro agora até maio.
Depois, então, eu tenho que engordar o peixe e levar para abate nesse período. É uma variedade que é rústica, né? Se adapta bem à região. Ela dá para tirar o filé. O filé é uma carne sem muito odor, né? Um filé não tem espinho, né? Bem, é bem com sabor muito bom, assim, suave. Carne branca, firme. Então, tem uma série de vantagens, né? A única desvantagem da tilápia é porque ela se reproduz em cativeiro muito facilmente. Então, tem que fazer controle, tem que criar só macho fêmea. Então, essa correção ali. Nos adubos que faz, poderia criar só com adubação, só com fitoplâncton, né? Mas aí, se eu posso ter o adubo orgânico e adubo não vegetal, é adubo mineral, tá? Outra questão. Ah, os predadores, né, que o Felipe chamou de pragas ali, os predadores, se você não fizer controle de predador na piscicultura, está fadado ao insucesso. Porque os animais querem comer, é uma coisa natural. Não tem como você ficar lá, né? Então, uma das questões que a gente faz é uma boa desinfecção do tanque após a despesca com cal virgem, controle na entrada da água para não entrar mussum, traíra, que são peixes nativos, né? Mas colocar redes de controle para aves em cima, principalmente ali, ele não falou no bentivi, né? Mas o bentivi é um dos peixes que mais come alevino quando é pequenininho. Bentivi, biguá, mergulhão, todos os outros. Tem a lontra, em tantos outros, né? E o controle muitas vezes é dificílimo fazer, né? Mas, pô, você deu uma aula ali, falou por todas as instâncias, tá, Felipe? Tu falou desde a construção do tanque, escolha do local, terreno. Então, assim, eu fiquei muito feliz em te escutar, felicíssimo mesmo, de te desejar sucesso na tua vida profissional. A gente não sabe o que vem para o futuro, e eu sei que isso que você, essa experiência que você teve, te ajudou bastante e vai ajudar ainda muito mais no futuro, tá? Que você aí trilhe o teu caminho com toda tranquilidade, sendo essa pessoa incrível que você é, aí dedicado, responsável, né? E não esqueça da gente aí no Instituto, vem nos visitar também, tá bom? Quem Não, sabe até. negócio com você, né, Felipe? Professor, assim, ó, meu estágio eu não me arrependo de ter feito. Foi uma coisa que eu gostei, amadureci nele. E eu recomendo ir no meu estágio e fazer esse estágio. Que até o seu Cláudio é muito, muito bom. Mesmo ele sendo meio amargo, ele é muito bom para ajudar e ensinar. Então tá. Então tá bom. Ô, Felipe, nós vamos encerrar. Se você tem mais alguma coisa para comentar, quer agradecer, quer falar alguma coisa? Acho que seria isso, seu Bilk, professor Tá Bilk. bom. Tá, eu quero agradecer também, então, novamente, o Felipe, parabenizar você, Felipe, agradecer ao professor André, o representante da coordenação de estágios, né, que está presente também. Nós vamos encerrar a gravação, então, Felipe, você sai um pouquinho da sala e em 3 minutinhos a gente já pode entrar novamente, que a gente vai ter a tua nota, tá? Conversar com o professor Certo. André, que para a gente precisa sair. Aí eu vou te só explicar como é que funciona agora. A gente vai preencher uma ficha de avaliação, tá? Agora, com o professor André. Essa gravação que está sendo gerada vai para o e-mail dele, demora um pouco. Lá por segunda-feira, terça, ele vai mandar essa gravação para mim, né? Certo. Eu vou juntar a gravação, a ficha de avaliação e a correção, depois de corrigido tudo ali, teu relatório. Eu vou mandar esses três arquivos. Mandar lá para a coordenação para que eles possam gerar a tua nota. Aí você pode depois ver aí a questão dos teus documentos para você se formar, tá ok? Sim. Eu te pegar teu diploma. Daí demora muito para eu ir lá no IF, em cerca É de. assim, ó. Olha só, se a gente conseguir fazer a correção no teu relatório certinho até terça-feira, pegando a gravação mais essa ficha de avaliação, eu encaminho até terça, quarta para a coordenação do estágio. Certo. Eles vão lançar a nota até quarta, quinta-feira. E depois que lançar a tua nota, eles têm 30 dias para ficar pronto o teu. Defesa. Não, não. O teu diploma. Ah, o diploma, certo. Então, a partir do final da semana que vem, mais 30 dias para pegar o diploma. Mas, você tá tudo ok. Se precisar de um documento lá comprovando que você terminou o curso, já vai ter. Pode entrar até no teu cigarro. Tu vai encontrar lá um documento a partir de semana que vem que você pode pegar já, tá? Certo. Certo. Como é Qualquer que dúvida, me liga, pode falar.
como é que sai daqui da sala depois? Ah, e agora como é que eu vou fazer? Eu tiro você, sem problema. Tá, beleza. Tá, depois senta de novo, daqui a pouquinho, tá? Marca aí, 3 minutos. Beleza.